Aqui tudo é rico aqui, tudo é rico de ouro aqui, ó. 18 quilos de ouro, olha, daquela rebanceira ali. Só daquela dama. Esse lado aqui, os garimpeiros morreram 8 pessoas aqui, ó. Porque a rebanceira caiu. Eles estavam tirando um filão aqui, ó. Isso aqui tudo é um filão. Só de ouro aqui na Guiana. O brasileiro vem do Maranhão, vem do Pará, vem de Marabá, vem de tudo aqui. Tem uns que morrem, não tem parente. E tem outros que desaparecem. Só a procura do ouro, pepita, com piu-piu, com máquina. Tudo aqui na Guiana. Aqui é terra sem lei aqui na Guiana. Pra frente, Caena, Curru, Salohan. O ouro do garimpeiro é só pro ouro. Ele não consegue se adaptar em qualquer outra profissão. Eu sempre gostei, na verdade, de frequentar boates, sim, sacanagem, sabe? Eu sempre gostei disso. Acho que foi por isso que eu vim bater aqui, mais ou menos. Sabia que meu sonho é casar com um francês? Oiapoque está localizado aí no ponto mais setentrional do Brasil, que faz fronteira com a Guiana Francesa, e nós estamos a 37 metros acima do nível do mar. Fazemos aí a fronteira com a Guiana Francesa através do rio Oiapoque. Hoje o Oiapoque tem, segundo a internet, nós temos 12.269 habitantes, 8 mil e pouco aqui na sede do município, e o resto é nas aldeias indígenas e no Interlan do nosso município. Olha, faltam 6 minutos para as 12 horas. As coisas especiais feitas na hora, bebidas geladas em cubos, macarronada, lasanha, pato no tucupi, maniçoba, galinha picante e outras delícias. Como é que eu vim parar aqui no Oiapoque? Assim, eu vim para ganhar dinheiro, né? Me falaram que mulher de programa ganhava muito bem por aqui. Então eu vim aventurar, sabe como é que é? Aí, só que não tenho muita necessidade de ganhar dinheiro, assim, só pro consumo. Pra mim, só pro consumo. Assim, do tipo, tô precisando de uma roupa, faço um programinha ali, um aqui, uma fodinha ali, outra aqui. Eu gosto muito de sexo. Eu gosto, não vou mentir. De repente, me encontrar eu sozinha, num monte de meio mundo de homem, todos tarados por mim. Assim, deve ser assim, super divertido. Muitas fantasias. Quem não tem fantasias?
aqui você vende o almoço pra comprar a janta, meu. Aqui é a lei do inimigo. Tu vê aí, os que são tudo na vida, tá solto aí andando. Eu sou um deles, mas eu nunca fui nada aqui, bárbaro aqui. Aqui já teve coisas bárbaras. Bárbaro, assim, que tu tem até medo de ver aquele crime. Aqui sempre foi uma cidade histórica de assassinatos. Aqui a maioria é pistoleiro. Fronteira, de dois países, fronteira. Você não tem amigo. Você lidar com uma pessoa, mas não é seu amigo. Ninguém tem amigo daquele lado nem desse lado aqui. Você tem camarada. Anda aqui, papapá, usa uma droga aqui, dá um tiro na cara de uma ali, sai sorrindo, dá uma facada, pronto. Cada homem, nós somos uns animais. Tem homem que é pior do que um leão. Um leão, um homem adoma. E o homem, você lida com ele, mas você nunca consegue adomar. Você vê um homem, você não sabe o que ele é capaz de fazer. Era para mim ser psicóloga. Era para mim ser psicóloga. Eu sempre quis, dois cursos. Eu sou professora, né? Professora. Professora. Não é que eu caí no mundo, porque eu resolvi dar um tempo. Era um tempo dos problemas, da responsabilidade. Eu resolvi ser um pouco irresponsável, assim. É isso. Resolvi ser irresponsável. Trabalhei no Siquini, trabalhei na Crica Filon, trabalhei no Suriname, trabalhei no Apatu, trabalhei na Langa Tabiqui, na Tabiqui, em Marripa Sulá e no outro que fica depois de Marripa Sulá para lá, os garimpos que eu trabalhei dentro. Quando eu vim parar em Oiapoque é o seguinte, eu já tinha saído de garimpo, estava uns 4 a 5 meses trabalhando na praça de taxista, né? Então falaram que aqui estava muito bom de garimpo. Então vendi o que eu tinha por lá, juntei uns R$800 mais ou menos, foi o dinheiro que eu consegui. E vim pra cá. Quando cheguei aqui, passei uns 3 ou 4 dias por aí, sem conhecer ninguém no hotel, com vontade de entrar, com medo, que era muito perigoso, morrer afogado, essas coisas, né? Atrás de canoa. Lá o dinheiro acabou, fiquei dormindo numa goiabeira, que tem bem na beira do rio. Dormi 2 noites e lá, passei 2 dias sem comer aqui dentro. Sem nada, o dinheiro acabou, né? Daí entrei pra um garimpo aqui, por nome de Siquini. Entrei clandestino. Hoje em dia eu tô com 35 anos já, perdi uma boa infância na minha vida, fiz muita boresta. Boresta é farra, chegar aí no bar e pedir cerveja, chamar a mulherada, usar dinheiro. Chega com minha conta aí, agora. Pegar um táxi aí, tá por minha conta, aí acaba cobrar R$100, acaba dando 200. Tá? Do garimpo só resta, a melhor riqueza do garimpeiro é só a lembrança e a história que ele conta. Fica só na lembrança. O garimpeiro é. Experiência, não é? É só a experiência. Um ofício. O garimpo é a mesma coisa. Bom, eu conheci ele, foi no patuá, né? Eu tava em pé, bebendo com os amigos. Bebendo, sim, com os amigos. Aí eu olhei pra ele e me encarou. Só que eu pensava que ele não ia chegar junto comigo, entende? Aí eu tornei a olhar de novo pra ele e ele chegou junto. Aí me ofereceu um drink, né? Se eu aceitaria uma dose de martini, cerveja. Só que ele não falava português, falava francês, né? Aí ele foi lá e trouxe pra mim e me deu um beijo aqui, sabe? Ele disse que eu era muito bela, entendeu? Fez assim que eu era muito bela. Fiquei com ele, bebendo. Aí de lá, ele convidou pra mim jantar com ele lá no Pimenta, né? Aí eu aceitei, foi só nós dois, jantamos, conversamos. Só que eu não entendia nada, entende? Ele falava, eu só entendia pelo gesto, entende? Ele fazia um gesto e tal. Eu dava pra entender mais ou menos, um pouquinho assim, né? Mas ele falava muitas palavras que eu não entendia. Aí eu chamava o Pimenta pra, sabe, falar pra mim. Eu não sabia mesmo. Aí tá, ele falou assim pra mim, que se eu toparia mesmo ir embora junto com ele. No dia que eu conheci ele, né? Ele disse, se eu toparia ir embora junto com ele. Aí eu disse, eu toparia, na mesma hora. Se ele me levasse hoje mesmo, por exemplo, hoje mesmo eu ia com ele, entende? Tinha que ter o passaporte, né? Pra entrar pra dentro, né?
Mas ele prometia pra mim que um mês ele ia voltar aqui. Uma proposta pra mim e me levava, entende? Só que eu... né, eu não esperei, eu não acreditei nele. Eu disse, não, esse filho é francês, isso aqui mesmo, curtir e tal. E eu acho que não foi nada sério, não. Deu um mês, né, certinho. Poxa, eu nunca pensei que ele fosse um homem de palavra, né? Tava na praça e já eu tava acompanhada com outro rapaz. Quando eu vi ele, ai, meu coração, não sei explicar. Fiquei, sabe, fiquei bobinha, boba. Ele fazia gesto pra mim, gesto, muito gesto. Pra mim, entende? Falar com ele, fazia muito, sabe? E eu disfarçava, de toda maneira disfarçava. Eu saí uma hora, pedi licença e fui no banheiro, pra ver se eu saía pra mim conversar com ele, entende? Só que não deu certo. Na hora que eu saí do banheiro, o menino tava me esperando lá, que eu tô com ele. O meu rapaz que eu tô com ele. Aqui é Brasil. Ali é França. Que filme aí? Ali é Legião, que em brasileiro é o quartel. Ali é Gendarmeria, que em brasileiro também é a polícia. E ali e aqui é Gendarmeria. Brasil, onde fica os brasileiros. O que aqui é fronteira, né? É uma fronteira. Então vem muita gente, aqui ninguém era aqui, ninguém mora aqui. Todo mundo é de fora, todo mundo vem aventurar aqui no Oiapoque. Inclusive lá na minha cidade eu não entendia que aqui existia isso. Sabe como é que é? Eu tenho uma firma aberta, né? É uma loja de cosmético e deixei. Aí fui embora há um tempo, saí. Eu era mocinha assim, de família, né, e tal, preservada, super preservada. Um amigo meu veio pra cá, veio pra Guiana, né, e ganhou dinheiro na Guiana. Aí falou assim, olha, Telma lá na Guiana, ó, Telma lá na Guiana, mulher de programa, ganha bem pra caramba. Por que não, tu não vai lá dar uma voltinha, tu vai dar um arraso lá. Dizer que você é inteligente, você vai arrasar lá. Olha lá, tá na foto, logo. Olha, muita gente aí nas agências bancárias. Será que tá sendo pagamento aí do pessoal? Pessoal do quartel, pessoal aí das associações. Olha a prefeitura. Parece que é mais rápido, Goiás. Daqui é 20 euros aqui, não tem de um, daqui é só de 20 e de 10. Euro e ouro, tudo é uma coisa só. A gente fala erro também. Traficante que tem aqui do outro lado aqui. Esse aqui é o meu cunhado. Fala francês ou brasileiro? Não, esse é brasileiro, todo mundo. É, brasileiro. Tá bom? Tudo bem? Tá bom. Tudo bom. Viu? Okay. Esse aqui é um dos traficantes de canoeiro, os piores que tem aqui na vilagem. Pode aparecer no bandeirador, qualquer diabo no Brasil. É o mais procurado aqui pelo gendarme. Como eu sou fugitivo do exército brasileiro. Eu não posso comparecer. É, cara, vai. Entendeu agora? Eu me alistei no quartel com 19 anos, servi o quartel. Com 6 meses que eu tava dentro, eu fugi de lá. Até hoje nunca mais voltei. Agora entendeu? Tudo certo? Uma loucura que deu na minha cabeça. Eu olhei um mapa na minha vida, na minha casa, eu tava no quartel, meus amigos disseram assim, pá, que tal a gente dar uma volta no mundo? Outro, um viciado também. Ele disse, que mundo é esse que nós somos? Ele disse, vamos pros Estados Unidos. Eu disse, rapaz, mas aí é uma coisa muito difícil nós fugir do quartel. Embora eu larguei minha gandola em cima do fuzil, saí só com aquela camisetinha, do 24BC, Batalhão de Caçadores, e abrir o mundo. Quando eu cheguei em Belém, aí uma mulher se invocou comigo, outra viciada. Sabe como é que é? O drogado sempre arruma outro para enganjar com ele, aí retornei para cá e viemos até Macapá. E Macapá ela ficou, morreu lá, sabe? Deu uma overdose nela. Aí o meu colega lá ficou com outra mulher, ficou para lá, e eu digo, eu vou seguir minha viagem. Eu entrei para cá e até hoje, graças a Deus. Hoje em dia, se você vê minha mulher, ela tem 18 anos, eu casei com ela, tinha 9 anos de idade. Hoje em dia eu tô com 9 anos que moro com ela. E sou feliz. Sou feliz. Tem uma casa aqui que hoje em dia vale um valor de 500 mil francos. Tem um apartamento no Salão Rank, coisa no Brasil que eu nunca tive, meu.
Andar num carro confortável que no Brasil não tem, não pode ter. Quem tem um filho de um prefeito, um filho de um vereador, uma pessoa de nível superior. A minha mãe, nunca, acho que até hoje, nunca passou de um gol velho pôr na porta da casa dela, ela sendo uma juíza. Né? E aí, como é que fica a circunstância? Fica, se torna mais difícil ainda para ti, como para outras pessoas. Tu nunca tem uma melhor, uma solução para a tua vida no Brasil. Até o Oiapoque, a fuga da polícia para não me pegar mais, porque eu sabia que eu ia passar um tempo bom na cadeia. Aí eu disse, não, então eu vou sair fora, porque o exército, porque um desertor, ele abandonou tudo. Abandonou sua carreira, abandonou tudo. E no Brasil tem aquela polêmica, né? E minha mãe, por ter vergonha de mim, de ter me chamado de filho muitas das vezes, por causa dessa circunstância. Eu tenho 40 anos. 62 para cá, 40 anos. Vou fazer 41 dia 5 de janeiro de 2003. Olha aí, olha aí. Olha Regardez, c'est des belles, regardez, c'est des bonites. Demain, Chirac. Tiens, parce que pourquoi t'as voté, toi? Parce qu'il y a 37 qui ont voté pour, j'ai vu, pour Le Pen ici. En tout cas, c'est qui pas c'est moi. Ces idiots-là? Ah ben, toi. Non, moi, j'ai voté. Je, ah ben, le premier coup, j'ai voté Chemin de Mangue, et le deuxième coup, Chirac. Voilà. Muita gente, brasileiro, francês, muita pessoa. Ele. Eu não conheço o Brasil. Eu falo do Brasil, que é um país muito bom, muita festa, muita como eu digo, a vida é muito bom. Sabia que meu sonho é casar com um homem francês? Não, sonho não, minha vontade. Casar com um homem francês. Assim, ter um bebê assim, bem branquinho, nos olhos azuis, assim. Eu acho lindo o bebê branquinho, nos olhos azuis. Ai, Filipão, olha quem tá aqui. E o cachorro brincando. Vagina, bem suave. Ai, quem não consegue casar com isso? Aí tomou uma cerveja, duas cervejas. E aí, vamos. Isso é interessante? É interessante isso? É? Meus clientes sempre voltam. Eu te levo vocês com toda segurança, mas vocês devem ser como eu falar para vocês. Se eu falar com uma pessoa, é isso, você não pode falar nada, deixar resolver isso. Você está entendendo? Porque não adianta dizer para você aqui, é assim, assim, aí você chega lá, não, mas eu quero dessa forma. Tem que ser a forma que ele quer, na hora que ele quer, porque muitas vezes estão com muito problema. E as pessoas que vivem lá, muitos são drogados. Você entende? Porque tem muitas pessoas que quando chegam lá se transformam. É isso que eu quero que você entenda. Garimpo é isso. Já morei no Garimpo dos Altos, chamado, o nome do lugar lá, Pão de Açúcar. Sabe? Chama Castelo dos Sonhos. Tu ouviu um tiro, pau, tu podia chegar lá e estava três mortos. Tá entendendo? Se tu faz, tu tem um barranco de 20 quilos de ouro, eu tiro um de 30.
Eu vou te matar pra me tomar posse daquela terra. A lei é um chumbo na testa. Essa que é a lei. Você vai conhecer outras pessoas muito perigosas. Pessoas que matam 10 pessoas no dia. Isso vai acontecer lá. Eles vão conversar contigo, assim. Eu vou chamar eles, assim, e conversar contigo. E outra coisa, Nigarinho. Vocês não podem ir de bermuda. Porque dá leste. Essa doença aqui. Que dá essas manchas pretas aqui. Tá olhando? Isso aqui come que vai vara de um lado pro outro. Porque eu sou o osso. Olha o osso balançando dentro da carne. Não tá bom? E ura. Ura é um bicho que entra na mosca na tua carne, assim, na costa, na cabeça, assim, em qualquer lugar, na bunda, em qualquer coisa. Ele entra assim, vai comendo e volta comendo. Entra rasgando e volta rasgando. Não, vocês têm pele. As pessoas que moram aqui têm couro. É? Se quer uma coisa boa, tem que sofrer. Tem que sofrer mesmo. Batalhar mesmo, vou conseguir isso, vai conseguir. Porque, como eu te falei, o negócio é o dinheiro. Vou te dar tanto, bora fazer. Eu vou me embora aí em qualquer lugar. Uma pessoa certa vai fazer o que vocês querem. A foto toda está mais bonita, né? Pelo tempo era gorda. Isso aí já foi passado, já foi passado. É. Aí é o Fuscão, já viu falar no Fuscão? Fuscão para garimpeiro não é um carro, é um barraquinho de plástico onde a cozinheira fica. Fuscão é cobiçado, sabe? Isso aqui é depois de uma ressaca, a gente alugou esse carro aí para brincar em Santana. Garimpeiro gosta de moagem, né? Aqui era eu lá dentro do avião. Essas duas mulheres também vinham expulsas. Era clandestina e foram pegas no Reginar. Daí foi expulsa e viemos tudo no avião. A gente vinha em torno de 22 brasileiros expulsos. Isso aqui é quando nós estávamos presos, antes de nós vir lá para o avião. Fomos expulsos para Caiana. Ficamos presos aqui, daqui a gente foi expulso, pegou o avião e veio para Belém. Mas é bom, a vida do garimpeiro é divertida pra caramba. Então eu penso assim, sabe, se ele veio atrás de mim só por causa de sexo, ou porque ele gostou de mim e tal, e não... Tô com tanta vontade de ver ele, sabe, conversar com ele. Só que chegar lá, né, já pensar, chegar lá e dizer assim, ele é casado. Olha, o Stephanie é casado. E eu acho que se eu pensar pelo lado mesmo, tem tudo para dar certo e melhorar a minha vida, né, lógico. Eu também não penso só no amor, penso no meu futuro, lógico, né. Não é só amor, a gente não vive só de amor, né. E pensar no futuro, não é verdade? Querem filmar as suas armas, ver tudo que está aqui dentro. O rapaz não está, não. Pode filmar. Essa arma aqui, ó, é 250 euros. Isso aqui é uma arma de 12 tiros. 641 euros, isso aqui é uma 12, são 24 tiros. Aqui. Essa daqui, ela é uma 16, ela tá 260 euros e ela são 16 tiros. Qualquer pessoa pode chegar com dinheiro, comprar sua arma. Aqui, armei tudo. Esse cartucho aqui, eu dei uma 16. Ok? Esse aqui, eu dei uma 20, deu uma 12. Esse aqui é o Chavantino, quem conhece. Pior cartucho que tem a gás. Tem um ar dentro. Tá comprimido, é uma super eficiente para qualquer coisa. Ah, meu Deus. €42. Caramba, 42 euros.
Aqui fora a gente nunca pode imaginar como é que é dentro de um garimpo. Só a gente vendo mesmo. A gente só anda armado lá dentro. Todo mundo anda armado. Eu tenho 38, ela tem 31. Tem que se proteger. Então a gente não dorme, com medo de bala, de tiro. Que lá é só os plásticozinhos. A gente não dorme. A gente passa a noite. Todo mundo atirando. Se um atira aqui, outro atira aqui, atira ali, atira ali. Todo mundo começa a atirar. A gente fica doidinho, tá com tiro. É de 20, é 12. Lá onde o filho chora, a mãe não ouve, meu amor. Bom, 10 gramas para dormir e 5 clock. 5 gramas clock e 10 gramas para dormir. Lá é só ouro, lá não tem dinheiro, é ouro. Esse negócio de dinheiro, lá é ouro. É o verdadeiro símbolo do cristianismo. Mas por que, pastor Freitas? Porque cruz é sinal de maldição. Maldito é aquele que foi pendurado no madeiro. Quando Cristo estava no madeiro, ele foi feito maldição por nós. Feito maldição para sermos benditos. Feito maldição para recebermos libertação. Porque aquele que está em Cristo é nova criatura. Diga não. Olha, Kátia, duas loures. Meu destino daqui é trabalhar aqui no Oiapoque e ir pra França, Paris. E eu vou. Aqui é uma ponte. Mas aqui é a ponte pra Paris. Aqui é o começo da França. Todas da Guiana só que chegam é o destino a Paris. É o sonho de todas. A França, inclusive, é outro lado. Que as pessoas respeitam o lado da gente de homossexual. Homossexual. É. Chegando lá, eu vou viver no mundo da prostituição. Eu vou fazer programa. Não vou, não. Porque eu vou fazer os dois lados. Trabalhar e fazer programa. Todos homossexuais. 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 Eles vivem de programa. Na minha opinião, eu só vou entrar quando eu estiver legalizada. Clandestino. Pois eu vou entrar na raça. Diz os franceses, a revoada, é gás. Lá tem gente igual eu. Eu sou carisma, eu sei fazer carinho. Eu sei dominar o respeito das pessoas em relação a mim. Daqui pro Reginá são uma Toyota 4x4, duplo cabine. Do Reginá pra lá, tu vai no carro dele. O carro dele cabe 6 pessoas. Na minha caminhonete cabe até 10, né? Rapaz, eu tô de plano de ir até no Reginá. Do Reginá pra lá não tem. Não, eu não sei dizer mesmo pra onde é que eu vou, porque o que depende é a fofoca. Se tiver um garimpo melhor, a gente vai pra lá. É uma maior dificuldade, assim, muitas vezes a pessoa chega lá, na hora que chega lá no Reginá. Até meio mundo de polícia já esperando a gente. Já fui no ano passado, eu fui pego. E aí fui deportado. Aí puxam 2000 clandestinos brasileiros em garimpeiros. E prostituição, droga. E é très difícil de faire quelque chose, d'intervenir à Ipoussin. Aquele lá é o lotador. Quase todas as mercadorias saem do posto. As outras saem do... Por exemplo, assim, do outro, porque nós temos uma outra estrada clandestinamente. A gente sempre tem que deixar uma brechinha, porque brasileiro sempre dá um jeito, né, de passar. Então a gente deixa aquela brechinha e a gente passa. Pronto.
O chefe da gendarmeria da França, o chefe falou numa entrevista que ele deu, que não tem jeito mais para os brasileiros, porque eles prendem 100 e entra 1.000. Daqui a pouco os brasileiros vão tomar a Guiana Francesa deles. E realmente tem mais brasileiro do eles que eles pensam nisso. A gente vê que é uma reportagem, a cabeça pelada. Boa sorte, meu cara. Okay. Boa sorte para todo mundo. Para que você observe se está dando certo ou não a viagem da pessoa, você tem que ficar observando as velas. Se as velas apagar, alguma coisa errada está dando. Se a vela continuar acesa, é porque está dando tudo certo. Muitas das vezes, o ouro está escondido. Aí tem que fazer trabalho lá para eles, para que o ouro apareça. Tudo isso a gente faz. Vim até aqui, né? Vim para trabalhar. Aí trabalhei aqui e agora eu entrei no Pugarinho. Terceira vez que eu já estou indo já. Trabalhar com marretagem. Sem documentação. Tem clandestino mesmo. É o seguinte, a gente vai todo mundo numa canoa. Quando chega na ponta do garimpo, você entra. Mas ali já é por sua conta, já você entra de véu, então você enfrenta uma canoa. É muito caro. Esse ali é muito caro lá, mas pra gente entrar da beira do rio para dentro do garimpo. Estão cobrando 10 gramas de ouro. Por pessoa, só por pessoa. Aí vem o frete. Tá lá pra frente, daqui atrás tá muito pesado. Eu levo carne, frango, o açaí, cigarro. E outras coisas, minando. Je pense que la France accepte des clandestins. On a en Guyane une richesse j'ai envie d'en voir plus. D'or. On peut fumer une cigarette. C'est l'or. Ça vient de ce jeito, du fond de la terre. Tout est original, pépite de la propre nature. Ouro. É por ilusão mesmo. O pessoal daqui gosta muito de ficar, de usar muito ouro no braço, muito cordão. Eu acho meio brega. Ouro nos dentes. Tem que ter um monte de cordão, de pulseira, anéis. Eu conheci um garimpeiro que ele falou assim, hoje pra mim, lá no restaurante. Falou assim, Telma, que ele vai fazer um programa comigo hoje, né? Aí ele falou assim, Thelma, eu deixei três mulheres esperando, três mulheres em três cidades. É muito triste isso, super triste. Três mulheres em três cidades esperando alguém que foi atrás de alguma coisa, que foi atrás de um ouro que não sabia se ia encontrar. Não é verdade? Foi atrás do ouro. Nem mulher, nem ouro. Aí tá fazendo uma vida nova aqui no Oiapoque. We want to please have a nice conversation. I understand right. English. Right, understand. You understand? Yes. So yes. We talking a serious conversation. No. Would you please leave us alone? Come over here. Ah, rapaz, corre muito do ato. Pô, diz que o ouro é amaldiçoado, corre do capeta, né? E é umas três vezes que o capeta tá me levando. Antes de eu falar com vocês aqui, de eu conhecer vocês, eu sonhei o diabo me levando no barco. Eu tava até falando com os taxistas o dia que eu falei com o Livio. Ele falou assim, não, tu é o homem que nós queremos falar contigo.
Só que eu não fui, né? Eu digo, aí, eu acho que o diabo era esse homem que eu me levaram. Eu, quando era novo, eu fiz muita besteira. Eu cansei de sair de noite sozinho aí com a faca na cintura e chamar o diabo pra falar comigo. Essa área aqui, ó, essa área aqui eu vou te mostrar essa pedra que a gente tiramos hoje à tarde. Olha como tá as pepitas. Vem tudo nas pedras, tudo aqui no garimpo do Dorlendo. Em torno aqui teve garimpeiro que já tirou até pepita de 320 gramas. Olha que pepita bonita, ouro original. Aí já pensou se chegar lá e encontrar ele? Hein? Se eu for com vocês, chega lá e não me querer mais porque eu fiz isso com ele na praça, hein? Nem liguei pra ele na praça. Aí isso que eu penso, digo, meu Deus, eu nem com ele, chega lá e quebrar só a minha cara lá. Ele nem ligar pra mim porque eu não liguei pra ele na praça, tava com outro acompanhado, ele fazendo cena pra falar comigo e eu nem liguei pra ele. Aí vou morrer, desculpa, vou morrer de como eu vou ficar doida. Agora o chefe da aduana aí. Cadê a boroca que tá no saco? Uma boroca que tá no saco. É saco plástico. É o branco. Bora, já que tá porra aí dentro. Bora, bora. Sai, sai, sai. Meu Deus, velho. Aquele carro é 14 pessoas, 14 passageiros. Vai mesmo, já chegou o dia dele ir aberto mesmo, com as portas abertas, o cara ir pendurado, 13 pendurados atrás assim, e 11 pessoas dentro do carro. Mais gente sentada pelo painel. A estrada é boa, não tem montanhas, mas tem muito abismo, e muita curva também, e assalto na estrada também, pode ter assalto na estrada, compensa. Claro, porque eu sou risco disso. Porque tu trabalha, tu vai, passa uma noite de sono, mas tu precisa de uns R$1.000, R$1.500, R$500. Então compensa. Todo dia tu vai. Todo dia tem viagem pra dentro. Todo dia. Aí pronto. Aí compensa tu. Compensa tu arriscar tua pele. Nunca vai acabar. Sendo ponte, fazer o que fizer. Bota até o exército na beira, ambos os lados, mas não acaba os peixes. Isso aí vai ser o resto da vida. Tu, Ambrose? Acabou a canoa. Aí o pessoal foram de pé. Aí abriu a estrada, o pessoal foi de carro. Aí se acabar, botar a polícia na estrada, o pessoal vão voando. Mas vamos. É impossível de controlar uma fronteira como a Guiana, entre o Brasil e a Guiana. Vous avez 300 km de frontière de fleuve. O negócio aí é a gente tem que estar colado
nos homens. Estando limpo aí, né? O presidente já sabe, né? Vocês vão atrás, só passando pano, né? Só. Porque vocês vão ter que ir independente. Estão com medo, porque a mulher aquela de amarelo ali correu que só o diabo ali, ó. Que fofoca era lá, só pra lá. Aquele mafioso ali quer saber também qual é a máfia de vocês, o que circula entre vocês. Nós também devemos fazer pergunta pra vocês. Tá certo. O que circula entre vocês, que vocês toda hora estão com a cama em cima da gente. Não. Vocês estão metendo medo em muitas pessoas pensando que, eles são bandidos. É punha direta. É porque uma pessoa chegou comigo e disse pra mim, Grande, tá acontecendo todas essas merdas contigo. Desculpa da palavra. É porque aqueles caras são documentários do gendarme. E aquele que tem o óculos e aquele brinco no cima do supercílio, ele é que é o chefe de um do Salohan. E realmente, a foto que nós viemos lá no Salohan é minha que tá te vendo. Que isso? Eu vi ontem, rapaz. Eu fui lá ver isso. Eu não trouxe a foto aqui porque eu queria ter certeza do teu passaporte se tava batendo com o que tava. Porque pegaram 3 carros meus já há menos de um mês. Desde o dia que eu fui falar com vocês, você já ia morrer. Eu sou franco com o que eu falo, eu não mando ninguém falar. Por quê? Porque isso é... Como me falaram do outro lado, os caras são isso e isso. Eu confio em vocês, você não seja andar. Aí na hora o cara dizia assim, ah, ali é a polícia. Eu não ia mais nem atrás do outro, eu já vim atrás de você. Você entende? Se eu tiver muito mais raiva de você, toda vez eu sonho com você te matando. Não. Ai, ela ainda não veio. Não sei, né, hoje. Se é hoje mesmo, né? Porque choveu a tarde toda, o dia inteiro quase. Aí fica difícil pra viajar. E nem hoje lá no restaurante. Ela foi lá, a gente conversou. Falou que as meninas que foram estão todas amigadas lá com os garimpeiros. Tem nenhuma mais na boate. Não, eu tô ansiosa, super ansiosa. Esperando a mulher lá e... Ansiosa. Ansiosa pra viajar, pra chegar. A gente não vai mais viajar hoje? Não. Porque ela falou que iria 2 horas. O gendarme já foi 3 vezes lá, levaram o motor. 3 vezes já chegaram lá, levaram o motor. E eles voltam, o pessoal volta. Leva o motor e o pessoal volta pra dentro do motor. Quando o gendarme vem, ele corre ali no mato, ali dentro da água, nada, camboroca nas costas, até chegar no lugar que eles vão estar. Sempre tem um lugar que tem uma moitinha escondida, sabe? Tava voltando lá pra casa e me pegaram. Deixei o carro, aí os clandestinos tudo correram, eu peguei e parei. Aí foi na hora que eles chegaram e me abordaram. Legião, tá o exército daí, Legião. Tá a Polícia Federal daqui, que eles pediram ajuda. E o gendarme. A Polícia Federal brasileira pediu ajuda pra Polícia Federal. A Federal estão ajudando. Já fui ontem de novo. Vou hoje de novo, se Deus quiser. Se tudo correr bem. Só botar o pneu na Toyota e ir embora. O quê? 10 anos. Precisando da gente pra por aí. Tem que esperar um pouco. Se não esperar, temos que tomar prejuízo. Porque já a primeira vez eles foram lá, avisaram pra todo mundo, deram 2 meses. E já tem 2 meses que eles foram lá dentro. Agora é, o pessoal espera, todo mundo esperar. Eles saírem de lá para voltar às atividades. Nessas horas fica por conta deles mesmo, dos gendarmes. Eles entram, tomam de conta, o que tiver dentro eles vão bebendo, vão usando, eles ligam motor de luz e a cerveja que tem eles vão bebendo. E assim fica até no dia deles virem embora.
atrás de você, não. Eu não vou falar atrás de você, já andei pra porra. Então bora, entra aqui. Viver é prejuízo e morrer é lucro. Todo gendarme vive com dinheiro. Todo legionário. Eles te falam isso, mas por trás tem outra trama maior. Subordinar as pessoas pra tirar os órgãos. Aí engana as pessoas. Lembre a. Atirou. Não, atirei, fui pro Suriname, passei uns 15 dias no Suriname. Não, na hora ali, atirou, o que aconteceu? Nada, ele caiu, ficou com um buraco na barriga e o outro ficou sem a cabeça dele decepou. Aí ia fazer o quê? Aí o gendarme foi, pegou na 12, ele puxava pra lá, eu puxava pra cá e disparou na barriga dele. Não foi porque eu quis, foi um acidente casual. Aí eu fugi pro Suriname, passei uns 15 dias no Suriname, depois eu mesmo me entreguei. É uma parte trágica, sabe? Eu não gosto de me ligar muito nesse meu passado porque eu quero esquecer ele um pouco. Quer dizer, a gente nunca consegue esquecer sempre, porque agora surgiu vocês para relembrar isso de novo. Tá entendendo? Sempre tem alguém assim que vai na tua ferida, lá que tu tá querendo se sair, a pessoa vai e começa aí, vai e relembra. É a história do mundo. É a história do mundo. É difícil ficar uma câmera em cima de você na hora de tirar a tua calcinha. É que eu tenho uma mania quando eu tiro a minha calcinha. Eu cheiro a minha calcinha. Eu adoro meu cheiro. Então eu tenho essa mania. Acho que eu tenho medo de perder ele. Eu acho que sim. Acho que tenho medo de perder meu cheiro. Porque é muito gostoso. Gente, esperando não sei o quê, esperando ouro. Não é verdade? Aqui você não ganha dinheiro lá do outro lado. O que que tem esse rio de tão, né, misterioso? Pois é, eu gosto de gastar ouro, pegar ouro, ter a sensação de ter ouro na minha mão. Não é assim que os garimpeiros fazem? Não é bonito isso? Cidade de esperança. Tudo espera esperança. Tem volta, sim. Nunca é tarde pra voltar pra casa. Meio pensando que nem esses garimpeiros daqui do Oiapoque. Não tem necessidade. Meu pai tem fazenda. Porque a minha finalidade era outra coisa. Minha finalidade era ser uma grande estrela de televisão, de teatro. Aí os planos mudou. Ok? Feijoada. 830G, 430. Quanto? Ela tem que me esperar, ficar em casa tranquila, não vai faltar o que comer, né? Aí. Até eu voltar pra poder arrumar alguma coisa. Eu vou ficar por aqui mesmo. Se dá pra mim entrar, se dá pra ganhar dinheiro aí dentro. Tudo bem? Tudo mais, olha aí, tem outra caia ali. Hélène, c'est le prénom. Mademoiselle Saint-Georges, bonjour. Oui. Si vous voulez, je fais un tampon là, mais... Si. Ah là. Oh. Et c'est le film à Charlot, tac. Tac. Voilà. Merci. Merci beaucoup. Merci bien. Merci beaucoup. Bonne journée. Vous avez raison. Vous avez raison. Ciao, Bernard. Hey, Bernard.
Vai pra onde? Vou imaginar. Eu vou pro Santelli. E a posição agora tá ficando pra longe, hein? E a porta tá ficando longe. Aqui umas 2, 3 vezes. Visão de outro, outro. Geralmente a ligeira é mais assim, mais. Como é que é? Anda mais curto e tal. Eu tô entrando pro garimpo. O garimpeiro, quando ele entra é um cristão. Quando ele sai, sai um porcão. Sai amarelo. É, sai cabeludo, barbudo, melado, cheio de pereiranga. Verdade. Você vê o crioulo trabalhando numa construção, só brasileiro. Quando a gente vai trabalhar, filho de uma era, fica nessa frescura. Viajando aqui é muito boa, agora de carro, tranquilo. E antes, hein? Antes era de canoa, direto. Essa estrada aqui é nova, eu nunca tinha andado por ela, não. Só por aí, por o rio. Aí de catraia, direto. Pegando uma lesão. O nome do filme de vocês, como é o nome? Do outro lado do rio, mas a gente tá precisando trocar. É... Casal clandestino em ritmo de aventura. Caína, Guiana Francesa. O que, é que você diz? O Tieto vendeu pro filme. Acho do outro lado do rio que é melhor, né? Tem mais a ver. Você é pro jandarme no pé da noite. Tchau, vai, filha forte. Já tá me pegando, nós pode cair em Belém, fazer um passeio à força, hein? Muitas vezes a gente tem que mentir pra poder se sair bem, pra atingir um objetivo, né? Quem vai pro garimpo tem que ter muita coragem de arriscar. O pessoal que trabalhava desse lado aqui, tudo a polícia, o gendarme, passou com helicóptero aqui e carregou a máquina dele. Olha, o barraco está tudo abandonado, não tem nada. Daqui 2 semanas o pessoal vão começar a trabalhar aqui de novo, vão colocar suas máquinas. Eles estão só esperando o gendarme acalmar mais um pouco. Olha a crica onde dá muita pepita ali, ó. Tá o barraco do pessoal, dorme dentro do mato. Aqui o pessoal trabalha tipo bicho. Aqui na Guiana Francesa já tem 12 anos que moro aqui. Sou casado, tenho 4 filhos e estou fazendo táxi aqui clandestino, como os outros também, né? Estou fazendo. É uma profissão até arriscada, né? Porque tudo que tem bota em jogo, né? Pode ser preso, né? Pode perder o carro. Aqui qualquer um de nós pode ser preso, qualquer hora. Qualquer hora pode ser preso. Esta mulher viene donde? Al Oiapoque. Y no tiene papel. No tiene ninguna papel. Ninguna. Tú eres patrita. Este es Oiapoque. Merci. Merci. Ay, gracias. Gracias a Dios. Está bien perfecto.
Mas aqui você vê, olha, tudo é tranquilo. Ele fica aí tudo tranquilo, a ver se a casa fica aberta. Antigamente isso aqui, você podia andar tranquilo, o dinheiro do leite ficava nas gavetinhas assim em cima. A vazia do leite e o dinheiro. A pessoa que passa entregando o leite, chegava, deixava o leite e levava o dinheiro. O brasileiro começou a andar por aqui e já saía catando o dinheiro, sabe? Você não pode andar muito aqui por causa que não tem papel, né? Aí já andar, pegar nós aqui, vamos ter problema, né? Então, vocês vão dar uma voltinha por aqui, daí eu vou ficar na entrada do garimpo. Daí eu vou seguir e de vocês volta, porque senão vocês vão ter problema comigo e com ela, né? Então, por isso aí, eu vou ter que encarar a mata mesmo, né? Já foi uma viagem boa, graças a Deus. Hoje à noite roda até quando cansar, para, dorme. A maioria das dificuldades eu já passei. Depois que eu pisar dentro do mato, aí ninguém me pega mais, né? Esquisito, né? Fechado, né? Dá vontade de morar aqui? Eu não. Aqui não, se cair assim, lá no rua. Se for assim, fecho fachado. Não me bebe nesse lugar, não. Esquisito. Ei, agora não. Olha, eu sou guianense, nasci aqui, ó. Você vai partir. Vai partir. Vai voar. Até mesmo. Até mesmo, não. Você vai apanhar a minha borota. Quer ver a borota do garimpeiro? Olha. Já assim, olha. Aqui vai as roupas. Já tem de outra sacola. Creme dental, creme de axila. Escova de dente, ó, isso aqui vem separado, papel higiênico. Porque se chover, não molha, né? Ai, ai, como é que tá teu coração agora, nessa hora? Então, vocês vão desculpando aí. Foi boa a nossa viagem aí, né? Eu vou chegar até lá, meus amigos. Boa viagem pra vocês aí, bom trabalho. Falou! Agora se senta, será? Se senta aí, irmão. Traz a minha mochila aí. Ei, vai no meu pipo aí. Ei, por 100. Por 100? Vamos lá para o Coliseu. Dá pra mim tomar uma reniquinha antes de eu ir embora. Pega aqui pra você fazer a hora. Coliseu. Pessoal, tudo de bom pra vocês, viu? Thank you.
faudrait jouer. On va parler de courir. Un sportif, on ira sur l'eau aujourd'hui. Je voudrais mes petits indices comme ça, chercher. Là, on aura un plongiste, un surfeur. Il faut chercher dans ces eaux-là. C'est un peu une repart en musique. De belles sélections pour vous et ça nous fait plaisir. On débute avec George Benson, c'est du business. Disque, vidéo, DVD. À Cayenne, 29, 69, 69. À Kourou, 32, 24, 34. Déjà, aqui é a França ou é só uma. Já é a França aqui? É país aqui? Vem cá! Maravilhoso! Vamos colocar o pingo no i. Vai ter a possibilidade de eu achar esse francês aqui? Tá muito. Pelo jeito é grande demais, né? Ici, occupation coloniale, la France. C'est bon ou c'est pas bon? Pas bon! Pas bon! Occupation coloniale, colonisation, crime contre l'humanité. Ok? Sei que você pensa em me deixar. E eu não vou me impedir. Siga as suas storylines. Em todo caso, eu digo que ficarei aqui neste mesmo lugar. Se pegar um dia voltar, então me esperarei. Para o seu amor, não me mais hoje eu sou. Paga lá, bota aqui. Ó. Acho que sei perder. Acho que sei viver. Essa música é minha música preferida. É linda aqui, mas a praça lá em Santarém. Dá de 10, eu acho. Não, não dá não. Não, isso aqui dá de 10, não. Les infos à la télé et de les voir délirer. Je me dis tu dois rêver, tu dois être halluciné. Comment tant de conneries peuvent être débitées. On sait pourquoi j'ai choisi la vocation de MC. Je dis la vérité, ce que je dis je le sais. Ils sont mes adversaires mais je peux les dominer. Mon attitude est guerrière et mes mots sont meurtriers. Pas en merde c'est ma bouche. Car on sait tous qui même mes rimes en bouche. Centro Spatial Guyane. Saiu, a Telma foi pro 100 movimento. Eu passei uns 8 dias e acabou, né? Ela ficou de volta, ela disse que com 8 dias ela voltava. Mas eu não voltou ainda, né? Tô esperando ela. É, você conhece a Telma que trabalha, que tá para aí no barraco da Cleia? Da Cleia Poderosa? Oi? Tá ok. Eu nem acredito que eu tô aqui, sabia? Assim, quer dizer, na França, né? Não acredito. Merci beaucoup. Ok. Au revoir. Allez, au revoir. Bijou ici. Ah, yeah. Você é doido, eu tô me sentindo o máximo. Cheguei fácil aqui e aí... Chegar aqui e dar uma volta em vão. Encontrar ele. Eu já tô aqui. Ai, gente, pra gente ser feliz, né? Sofre desse jeito, né? Tem que... Não, pra ser feliz não tem que sofrer, né? Só que
um amor assim desse jeito, eu nunca passei, não. Não existe conto de fada, não. Quem dera se eu queria que a... Igual como fosse a Cinderela. Fosse assim, ó. Piscar os olhos. Menos só pra me ver ele, só pela minha nojo. Quando eu conheci ele, eu disse assim... O rapaz trabalha pra ele, disse assim, que ele era dono de uma loja de carros, comprava carros e vendia carros novos e usados. Pra achar ele, nós temos que começar por aí, né? Ter essa loja de carro, ver. Aí podemos achar ele. Tem como você mandar um recado lá pra Telma, que trabalha com a Cléia? É que o rapaz aqui queria falar com ela e a gente não sabe como falar. Uma pessoa, quando eu quero, eu consigo. Não vou dizer que eu acho que eu tenho sorte em tudo. Então meu coração está dizendo que hoje eu posso encontrar, hoje ou amanhã. Posso encontrar e eu vou encontrar. Pode ser, né? Porque aqui, pra gente comprar e pra gente revender carro, é meio difícil. Tem só a Renault, a Peugeot, a Tanon, mas só se for de bico que ele faz. De bico? É. Mas senão eu acho meio difícil. Você falou? É. Ah, tá. Então tá. Gente, tá difícil. Muito difícil. Ela falou que é muito difícil de encontrar, porque muito difícil de encontrar, porque ela conhece muito a Stefania que tem muitos, e o Lohan que ela conhece é policial, só o que ela conhece. Ali, ó. Ali, tem um lá. Vamos lá. Difícil, quando me visto ou não vem? Não. Todo sábado ou antemo? Não, quando difícil. Me visto ou não vem? Não. Difícil. Você me conheceu quando veio? Conheceu? Então... Alguém sim, sabe? Não. Gente, eu disse que meu coração estava dizendo que eu ia encontrar. Eu vim atrás de você. Sim. É, eu vim atrás de você. Sim. Encontrei você, mas foi muito difícil, sabia? Sim, é difícil. Muito difícil. É grande, grande. Sim. Entende? Aí encontrei. Agora tô feliz que encontrei. Muito feliz. Merveille, sabe? Não. Gente, vamos deixar vocês dois um pouco. Tá bom. Isso aí, o que fazer agora? Ah, sua vida? É, minha vida. Por Oiapoque, televisão? Televisão de Oiapoque? Não. Televisão de quê? É um documentário. Documentário brasileiro? É, brasileiro. Eu tô muito feliz, sabe? Porque, poxa, eu já tava pegando a esperança, né? Mas, sei lá, veio direto. Quando eu vi ele aqui, de longe eu conheci o homem. Que doido! Hoje eu tô livre de vocês, né? Das câmeras, das coisas. Você imaginava que eu poderia vir aqui? Eu não imaginava. Não imaginava. O micro? Ai. Não? Soltei. Quando falar? É? Você imaginava que eu... Não, não imaginar, não é possível.
Impossível. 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 Você vê, né? Mamma mia. Tem um miracle. Ele me vai mandar em prisão, lui, hein? Muito soldado mesmo. É. Muito soldado. Olha, eu vi através de. Belo churrasco, hein? Champion do mundo, champion do mundo. Allez, let's go. Vive le monde, vive la France. Volta, sabe o que eu vou fazer? Estive de dizer hoje pra ele, colocar aquelas calças maravilhosas. Gostei desse. Se ele pedir pra mim ficar, eu vou ficar com ele. Eu fico com ele se ele pedir pra mim ficar. Não vou, não. Não vou embora, não. Eu acho que eu tô iludindo um pouquinho só. Tô achando muito, muito real tudo isso que tá acontecendo comigo. Muito real mesmo, não dá nem pra acreditar. Estou esperando depois me decepcionar com tudo isso. Vamos. Lohan, je t'aime. Lohan, je t'aime. Por que tem que enrolar um pouco ali? Tô nervosa, ansiosa. Ansiosa mesmo. Ai, tô nervosa. Oi. Oi. Bom dia. Tudo bom? Tá bom. Prazer conhecer aqui, você. Vem aqui. Nervei. Ai, é amor. Nunca pensou que eu vim aqui, né? Você nunca pensou que eu vim aqui? Eu quero conhecer o McDonald's. Quero lá no McDonald's comer. McDonald's. McDonald's? McDonald's. Leva lá. Não acredito. Não acredita? Então me belisca, acredite, pode acreditar, pode me beliscar. Ai, tá chovendo. Vai, Ana, amigas. Bye-bye. Bye-bye. A maioria das pessoas que vai daqui para lá é só para passar um final de semana, uma diversão e tal, só para mudar um pouco a rotina, já que é sempre a mesma coisa. Cayenne, c'est pas une ville intéressante, c'est pas la Guyane. C'est une ville artificielle. Kourou, c'est une ville européenne en Guyane. Vous avez des endroits réservés pour les Français et les Européens, mais aucun contact avec la population locale. La Guyane n'existe plus maintenant, je pense. Nós saímos daqui, fomos lá no McDonald's conhecer, lanchamos. Ai, gostoso. Ai, gostei demais do lanche. Muito gostoso. Quer dizer, é incrível, incrível. Entra de carro, aí aperta no botão lá e escolhe o lanche, né? Aí tem uma moça com... Né, se diz. Aí para lá na janela, abre a janela, tudo automático, abre e dá um negócio lá, um cartãozinho, né? Aí ele paga, vai mais na frente, tem outro rapaz também, abre, dá o lanche, aí a maior coisa, é muito lindo demais. Aí faz, sai, entra, lindo, lindo demais lá dentro. Gostei, ó, nunca fui lá no McDonald's. Ai, tô exausta.
cama redonda, espelho, assim, um bocado de luz assim, toda colorida. Aí a gente liga pelo botão, as luzes ficam só piscando assim, em cima da gente, entende? Aí olha pra cima, vê o espelho, vê a gente fazendo amor assim, lá em cima. Muito lindo. Ele falou pra mim, ele pediu meu telefone, eu dei o telefone pra ele. Ele disse que vai ligar pra mim. E ele disse que é pra gente esperar um tempo, que ele vai tirar o passaporte pra mim vir pra cá. Le problème, il n'y a pas de frontière entre le Brésil, l'état d'Amapá et la Guyane. D'accord? C'est le même pays. Vous comprenez? C'est le même, c'est même chose. Les Indiens brésiliens, les Indiens guyanais ont toujours vécu sur le fleuve entre le Brésil et la Guyane. Il n'y a pas de frontière. Pour moi. L'avenir de la Guyane, c'est une union avec l'Amapá, avec l'État d'Amapá, pour essayer de faire quelque chose européen, brésilien. Et c'est la volonté des politiques, je pense, en Guyane et en Amapá. Ah, ben voilà! Eu vou voltar pra lá, clandestino. Mais non, pas clandestine. Non, faut pas retourner sans visa, sans rien. Non, non, non. Non, non. Pour vous, mais vous ne vivez pas quand c'est pas bon pour vous. C'est pas bon. Vous ne pas ça pour. Mais c'est pas bon pour vous. Hein? Après, vous risquez d'être expulsé sur le Brésil. Olha, você não vai nem me ver quando eu vou pegar para São Jorge, chamo São Jorge, você não vai me ver, é clandestino, você não vai me non, ver. Não, a São Jorge você está clandestino, c'est ça le problème. Entre Oiapoque e São Jorge, il y a une liberté de circulation. Il ne faut pas qu'elle soit clandestine, elle n'a pas intérêt à être clandestine. Oui, oui. Parce que si elle a un problème. Comme on dit en brésilien, il mange, après, et après il déjette. Déjette, voilà. Le futur de la Guyane, c'est. C'est les femmes brésiliennes, ça oui. Le futur, c'est ça. C'est des femmes brésiliennes comme toi. Laura. Laura. La blonde. C'est vrai. Elle est magnifique, magnifique. Magnifique. Magnifique, c'est vrai que. Magnifique. En brésilien, c'est magnifique. Hein. Magnifique. Hein. Mas será possível? Nós estamos até hoje aqui, pô. Mas será possível? Vocês vão ficar por aqui até quando, hein? Tchau. Você, sem aquela farda, você é mais bonito. Meu irmão. Você, com aquela farda, é um homem muito sério. Morou em Caiana, você? Não. Primeira vez mesmo. Gostei, gostei. Eu gostei? Gostei, muito. O mais que eu gostei lá foi o McDonald's. Quando é que eu posso tirar um visto com você lá no São Jorge? Avec un passeport. Hein? Il faut un passeport. E onde é que eu faço para tirar o passeport? Bah, passeport. Macapá. Sim, a oui, Macapá. Nem se eu for legal com você, chegar lá, for legal com você, você não faz essa. Não dá essa mãozinha para mim, né? Não, c'est pas chantage, mais c'est pas ça. Il faut qu'elle demande un visa officiel à Macapá. Somente com visa agora. Eh oui. Acho um jeitinho você faz. Se há des gens qui font un visa, bon, ça, c'est pas bon. Mas um jeitinho você faz. Faz sim. Você só tá falando isso porque tá na frente deles aqui. Mas você faz. Tem que ser nós dois. Dans les chambres, c'est pas différent. Faz sim. Sur la ligne, c'est pas différent. Sabe por quê? Porque ele tá sem jeito. Porque tá na frente de vocês e ele tá dando uma de durão. Mas só nós dois, eu sei que ele faz. Não, não, é. Je te dirai pas ça, Hélène. Non, Hélène, non. Non.
pas comme ça que tu as un visa. C'est pas comme ça. Não. Ele falou, não entendi nada. Não é assim que você consegue um visa. Yeah. Você tá como assim? Não, mas em julho vem muito francês pra cá, vou conseguir. Pronto. Quero ver se eu moro lá. Você vai aí eu não vou passar a pé de você, ainda vou sorrindo aqui, você tá vendo? Eu consegui o que eu queria. É. Vous parlez français? C'est malade, t'as un problème, pourquoi tu les as emmenés ici? Então, essa daqui é uma das filhas do velho que tem três mulheres. Do Garanhão. Aqui vai ser a herdeira. Mostra aí, minha filha, pra ele aí. Ó. E assim, quem é teu filho pra casar comigo? Eu vim do Brasil. Pra gente se casar, é um bom casamento no Brasil. Diz pra ele. A mãe tem dois filhos. Dois, tá bom. Ela ganha o quê? 650 euros. Cada dois ganha 600 euros. 50 euros. 650 euros. Sim. Aí a pessoa chega e tem pessoa que ganha 3 mil euros, 4 mil euros. Aí fui carregar clandestino, não deu certo. E agora estou dando essa reportagem para vocês. Tomara que sirva de muitos exemplos e sirva também para vocês, para que vocês consigam também regenerar muitas pessoas aí para fora, que eles vejam que a vida não é assim como eles pensam e nem como eles querem. O 02. Oi, oi. Tá fora de frequência. Ela não tá, não? Onde que ela tá, Antônio? Eu não sei, querida. Eu fui lá pessoalmente mesmo, ela não tá. Não sei se ela saiu com algum bastão, mas ela não tá no momento que eu fui lá. Encosta numa churrascaria, toma uma cerveja mais ela. É, uma cerveja só porque eu tô dirigindo, não posso tomar mais, né? Lucas, eu já falei que não dá pra falar. Não pode falar no rádio, assim, todo mundo escuta. Se ela estiver pensando que ele está amarrado nela, né? Vacilo dela. Vacilo, vacilo. É chato. Eu estou um pouquinho triste, não menti. Mas tá bom, isso faz parte da vida, homens faz parte da vida. Isso passa. Daqui a pouco estou curada. Chega a noite, tomar uma cervejinha e dançar um pouquinho lá no Império, a gente vai curar.